Onde, pessoal, nós vamos falar sobre conversão de número binário para decimal. Não, não é a mesma aula anterior que nós tivemos, porque em aulas anteriores eu ensinei a conversão de número decimal para binário. Agora é o contrário, agora é pegar um número binário, zerinhos e uns, e converter isso. Para um número decimal. Vamos ver como é que a gente faz isso na prática. Já digo que é bem tranquilo, só que tem que prestar bem atenção no passo a passo. Vem comigo aqui. Ó. Vamos imaginar, pessoal, então, um determinado número binário que eu quero converter para decimal. Número binário, lembrando que é formado por zerinhos e uns. Né? Então eu tenho aqui: ó, um zero zero, um, zero. Eu quero converter este número binário em um número decimal. Para isso, eu vou repetir aqui no meu rascunho, então, esse número binário. Vou botar aqui no meu rascunho de prova, 1, 0, 0, 1, 0. E vou começar aqui da direita, multiplicando esse zero aqui, ó, que está bem na direita, vou multiplicar ele por 2 no expoente zero. E aí é só seguir. Esse 1 um aqui eu vou multiplicar por 2 no expoente 1. Um esse 0 por 2 no expoente 2, depois por 2 no expoente 3 e depois por 2 no expoente 4. Percebe começando aqui da direita é 2 expoente 0, 2 no expoente 1, 2 no expoente 2, 2 no expoente 3 e 2 no expoente 4, certo? Quanto é 2 no expoente 0, pessoal? Bem, 2 no expoente 0 é 1. Um, e 2 no expoente 1 é 2. 2 no expoente 2 é 2 multiplicado por 2 que dá 4. 2 no expoente 3 é 2 multiplicado por 2 multiplicado por 2 que dá 8. E 2 no expoente 4 é 2 multiplicado por 2 multiplicado por 2 multiplicado por 2 que dá 16. Então, na verdade, o que a gente tem que pensar é o seguinte: quando a gente faz essa conversão, partindo aqui da direita, esse aqui nós vamos multiplicar por 1. Depois multiplicar por 2, depois multiplicar por 4, depois multiplicar por 8 e multiplicar por 16. Vamos fazer essas multiplicações. 0 multiplicado por 1 um é 0. 1 um multiplicado por 2 é 2. 0 multiplicado por 4 é 0. 0 multiplicado por 8 é 0. E 1 um multiplicado por 16 é 16. E aí o que a gente precisa fazer, que é bem fácil, pessoal? Nós precisamos pegar, então, esses valores aqui. E somar eles. Então, o que nós vamos fazer aqui, na verdade, é somar 16 mais 0, mais 0, mais 2, mais 0. Qual é o resultado da soma de 16, então, mais 2, já que todo o resto é 0, 16 mais 2 é 18. Pronto, está aí feita a conversão. Convertemos o um número binário 1, 0, 0, 1, 0 para o decimal 18. Quer dizer, 10010 equivale ao número decimal 18. Viu como é fácil? Mas é claro que nós vamos fazer questões de prova para entender isso melhor, certo? Então, não, vamos antes de fazer questão, vamos fazer um outro exemplo, né? Vamos pegar agora o número binário 110101 como convertemos para decimal? Lembra da regrinha, né? Começando aqui da direita, 2 0, 2 1, 2 2, multiplicando por 2 3, 2 4 e 2 5. Aí é só fazer aqui e lembrar, ó, Aqui é igual a 1, aqui é igual a 2, 4, 8, 16 e 32, certo?

Então, aqui é só lembrar essa sequência aqui. Perfeito. Então, vamos fazer a multiplicação. 1 multiplicado por 1 é 1. 0 multiplicado por 2 é 0. 1 multiplicado por 4 é 4. 0 multiplicado por 8 é 0. 1 multiplicado por 16 é 16. E 1 multiplicado por 32 é 32. Basta somar agora. 32 mais 16, mais 0, mais 4, mais 0, mais 1. É a soma de 32 mais 16, mais 4, mais 1. Que dá o resultado: 53 equivalente. Aí, então. Decimal para esse número binário, o número binário 110101 equivale ao decimal 53. Vamos anotar lá direitinho. Agora eu sei que vocês já estão preparados para fazer isso em provas de concurso, então vamos lá resolver isso numa questão de prova. Vem comigo lá. Ó. O número binário 10011 convertido para a base decimal é, letra A, 3, letra B, 19. Letra C25, letra D38 e a letra E 50. E aí, pessoal, vamos lembrar da historinha, né? 2 no expoente 0, no expoente 1, no expoente 2, no expoente 3 e no expoente 4, multiplicando aqui. E lembrando que 2 no expoente 0, então, agora já pode ir decorando direto. Aqui é 1, aqui é 2, aqui é 4. Depois 8 e aqui 16. Essa é a regrinha. 1 multiplicado por 1 é 1, 1 multiplicado por 2 é 2, 0 multiplicado por 4 é 0. 0 multiplicado por 8 é 0. 1 multiplicado por 16 é 16. Vale a soma, então, 16 mais 0 mais 0 mais 2 mais 1. Resultado 19 da soma aqui desses resultados. Isso quer dizer que o binário 1, 0, 0, 1, 1 convertido em número decimal é 19 que nós temos aqui como resposta da nossa letra B de Brasil o gabarito dessa questão vamos lá então para resolver mais uma questão sobre esse assunto vem comigo número binário 11 convertido para base decimal é Letra A, 3. Letra B, 19. Letra C, 25. Letra D, 38. E a letra E, 50. Vamos fazer essa conversão. Ó. Essa é facinho, só tem 2 aqui. Então, aqui é 2 no expoente 0, aqui é 2 no expoente 1. Lembrando que 2 no expoente 0 é 1 um, e 2 no expoente 1 um é 2. Então, é 1 um e 2. 1 um multiplicado por 1 um é 1. Um, 1 um multiplicado por 2 é 2. Somando 2 mais 1, um, temos 3 como o resultado. Então, o resultado dessa nossa questão é três que encontramos ali na letra a de América de fato o gabarito e é a resposta da